Estação Nag Station São Joaquim. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Estação, Nag Station, Chapão Liberdade. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Atenção, é obrigatório o uso de máscara nos trens e nas estações. Juntos contra o coronavírus. Acesso à linha 3, vermelho. Access to line 3, red. Desembarque pelo